Chegou ao fim este domingo o Grande Slam de Abu Dhabi com a competição das categorias de pesos pesados. Em menos de 90 quilos, o georgiano número 4 do mundo, Beka Gvineashvili, teve um dia em grande. Na final, o judoca enfrentou o francês Loris Tassier, que alcançou pela primeira vez a final de um Grand Slam. O georgiano aproveitou o erro do adversário para imobilizá-lo, marcando o Azahari e conquistando a sua 27ª medalha no circuito mundial de judo. O presidente da Federação de Luta Livre e de Judo dos Emirados Árabes Unidos, Mohamed bin Talub Al Dari, apresentou as medalhas. Claro que estou muito feliz por mais uma medalha de ouro no Grand Slam e pelo meu desempenho em geral. Estava muito bem preparado para esta prova. Estou feliz por ter conquistado tantas medalhas no circuito mundial, mas espero que no futuro ganhe medalhas nos Olímpicos e nos Mundiais. A China regressou em força este domingo com Zhen Zhaoma a derrotar as judocas mais bem classificadas da categoria de menos de 78 kg. Na final, a chinesa triunfou com um belo Tani Otoshi sobre a vencedora do Grand Slam de Abu Dhabi de 2017, Natalie Powell, da Grã-Bretanha. Este é o seu primeiro título num Grand Slam. O tesoureiro-geral da Federação Internacional de Judo, Nasser Al-Tamimi, condecorou as judocas. Depois do Mundial senti-me um pouco cansada, mas quando cheguei aqui, a equipa e o meu treinador ajudaram muito e senti-me concentrada no tapete. Queria ganhar a medalha de ouro. Nos menos de 100 quilos, o canadiano Kyle Rice venceu o experiente Nicolás Charazadishvili. O diretor de arbitragem da Federação, Florin Daniel Lascau, apresentou as medalhas. Em mais de 78 quilos, a China alcançou mais uma grande vitória pelas mãos de Xin Su, que superou após duas pontuações o Azahari e a georgiana Sofia Somkishvili. Lisa Allen, membro do Comitê Executivo da Federação, apresentou as medalhas. Nos pesos pesados masculinos, o checo Lucas Krpalek conseguiu imobilizar os Spikers, conquistando a sua 3ª medalha de ouro no Grand Slam. Os judocas foram condecorados pelo presidente da Federação de Judo do Tajiquistão, Nurulu Loikov. O judoca competir em casa de Zafar Kostoev levou o público ao rubro com este momento impressionante de judo. Um final feliz para mais um Grand Slam de Abu Dhabi.